A Dilma é a melhor candidata para as mulheres porque neste governo, neste seu governo, ela ampliou as políticas para as mulheres, políticas públicas para as mulheres, com destaque para o enfrentamento à violência contra as mulheres, com unidades móveis, inclusive com barcos na região do Amazonas para dar atendimento às mulheres em situação de violência. Como também a autonomia econômica para as mulheres teve também um destaque, porque as mulheres começaram a ter uma participação mais ativa, mais efetiva no Pronatec, além do que houve uma preocupação de melhorar as condições de vida das mulheres nos programas sociais do governo. Não só o Bolsa Família, como Minha Casa Minha Vida, e também com a titularidade de terras para as mulheres. Então, são vários os aspectos que fazem com que nós mulheres temos que colocar novamente na presidência da República Dilma, para que a gente possa continuar avançando nas mudanças, na melhoria da qualidade de vida da população brasileira e na melhoria da situação e do protagonismo das mulheres em todo o Brasil. Dilma Presidenta.